One out B. One more. Either B dead. One more B, I guess. Default. One default. Should be B, right? I'm coming. One mark. Port. Yes. Come port. Next you're going A. One was A. One more was A. Nothing B. I'm triple one. Bench. Triple? Bench. Okay. Segura de HP, segura de HP, só mexendo no banheiro. Nice! Nice, do PV, my friend! Vamos narrar um round em inglês agora? Sim, vamos! Começa aí, vai! Oh my god! The players from Furia! Pimba! Oh my god! What a kill! Oh my god! Headshots! Oh! And Gabe, smokes, the bombs, and then the Black Dragons players, Keota! Oh, what a shot! What a shot! What a shot! Kill for Olga! Chuve, Armando, chuve. Agostinho e pra dona Antônia que adoram assistir você na TV da sala. Nossa, olha onde ele tá. Nossa, vai. Vai então, vai. Nossa, não, que jogo é esse, senhores? Preparando os utilitários também. Consegue fazer a trocação. A Isa pega a eliminação pra cima da Sinon. Oka traz a trade kill pra cima dela. E agora tá sozinha no mundo contra duas jogadoras. O tempo da C4 tá passando. Vem cá, Sensei, cravando a sua mira. Vai avançar, Oka faz a kill. Clique da C4 por parte da Gabi. 1x1 agora na tela. E Olga no time certeiro consegue finalizar a Gabi. Mas não tirei do Tinka. Eu vou falar, pode quebrar, pode quebrar. E aí ela vai gastar as tropas dela. E eu vou falar, pode quebrar, pode quebrar. Você fazia uma troca e pegava. E aí, Dudinka, pode quebrar, perdão. Eu esqueci de tirar o de Dudin. Pode quebrar. Vou tirar. Pode quebrar, pode quebrar. Esqueceu, tirou nada. Eu vou pegar de volta aqui, viu, PT? Só pra pegar minha cartinha. Sobrou pro PT, sobrou. Aí eu vou deixar um pulso quando eu pegar a cartinha de novo. Ó, Dudinka vai tancar, eu fico olhando. Dudinka vai tancar. Dudinka tancou. Dudinka aqui não tá fácil de pegar, não, hein? Tá não, errado, né? Porque eu tirei. Eu tirei a camisa antes de ontem na live, Liminha. É? Aham. Cadê o clipe? Liminha. Where? Liminha. Don't need to find out where. I'm just trying to spike. What? Hello. Ooh, hello. Triple boost. Yumpy boy. Okay. No. Oh. I have short, guys. One more. Not pushing. They're in the board. Dead. Short's clear, guys. Maybe I'll do. I'm watching other. Two B apps, guys. One on the pass on. Under dead. Nice. One kitchen. Smoke. One the pass down. I'm holding window boost. One guy under. Under window. Dead. Go. Smoke. Nice. Isso, morava no Rio de Janeiro, ruxava todo mundo. Tá mais, então, é a Baleiraço 10, pô. Pode ter entrado aí, mano. Mano, tem dois muito metros. Tem um. Azul. Que isso, Liminha? Tá em fase de crescimento, foi? Não, acho que eu nem posso crescer mais. Pode sim, não cresce até os 21? Pau, né? Quê? Não é? Tá sem smokes? Tá sem smoke, tá na esquerda um. E o outro é com a dor. Ah, eu fui. Esquerda de alta, galera. God. Beleza. Boa, acredita. Boa. Não. Nossa. Que tal o F5? Seja, alguém já deu F5 já, nessa situação? Já dei, ele volta. Certeza? Tá, certeza. Então bora. Isso, dá todo mundo primeiro e eu fico. Ah, mas ué, eu dei, lindinho. Ganhei. É. Apareceu vitória aqui pra mim. Cara, que sacanagem. Não acredito que você fez isso, não, Lindinho. Sério mesmo, não acredito. Ganhei, galera. Que fácil. Lá tá. Você é MVP, short? Yeah. City dead. We can go B. Come, Vinny. Trade me. First.
Vai. One hit on. That we have big guys. Okay. Boost aqui, boost aqui, boost. Still to short. Oh, CT dead. Para a família Bezerra. Oi, vai operar? Vai. Nossa. Salve, tudo bem? Manda salve pra Ribeirão Preto, a Califórnia brasileira e pra Rep Malibu. Principalmente nossa, vai embora, cara. Vai embora. Vai embora. 49 segundos, vai embora, velho. Você é assim. Fala pros caras tirar pra B, vai embora. Vai embora, cara. Vai embora. Nossa, velho. Vai embora. Meu Deus, cara. Meu Deus. Porra, se você não tem sangue frio, não faça uma coisa dessa. O chat me chama de chato. É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. Tem default. Que outra? É sua? Aaaaaaah! Fala dele! Eu tô falando que eu jogo muito. Não passou, não passou. Escuro baixo aí, Bruno. Tá. Tá esvarando na rua. Ih, mas tô pulando! Varanda! Sound muted. Boa, Liminha. Nossa! Hoje tem. Caraca! Beleza! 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 Vambora! Ah! Vambora, vambora. A vizinha tá muito bem posicionada. Estão passando todas as jogadoras. Que posicionamento é esse? Ela deixa passar a primeira, ela já acerta duas. Ela abre e mata todo mundo. Que isso, cara? Vizinha é o nome dela. Vizinha, meu amigo. 12 MBR, 10 Fúria. Que mulher, brasileirinho. Que mulher, irmão. Não fui aí botar solo. O fone deve tá com verde aqui, gastou tudo. Baguei pra abrir aqui. Banguei. Summit! O cara tá do Summit lá, peguei Summit, bateu da B, hein. Cartão. Peguei. Boa no bot. Já foi. Eu sei. Esse cara vai tá aqui, ó. Daria agora. C4, bases. O Eta, ele te ouviu subindo. É. Ai, o Etinho! Ai, o Etinho, pelo amor de Deus! Não rola aí, galera. Oh, yeah. Não! Tem costa! Ah, como que tem costa? Eu me assustei. A única vez que eu fui eu fui a única vez no cinema que a cadeira mexia e o cara jogava uma gosma na tua cara e você sentia tipo uns molhadinhos na tua cara. Tem A pra Why? God. Nossa. Tem o AW mercado. Dois portas. Passou. Ué? Caiu. Travou. Voltou. Opa, voltou. Que outra? Gol! Pega W atrás! Que é isso? Você ligou! Você parou pra ligar, ele parou pra ligar. Ele parou pra ligar. Vac, parou pra ligar. Comeu! L. Mais um, Edward. Lunch é bom. Eita.
Nice hack. Claro, tem smoke de hack, nem smoke de hack. Tá muito tiro off. É, né? Eduardo, Eduardo. Ali. Tá do Eduardo, tá no Eduardo. Dois jungle e um caixa-fogo. Dois jungle e um caixa-fogo. Larga ele. Vou matar ele, já. Boa, era dois jungle e um caixa-fogo. Tá. Crava ele pra mim que eu vou cravar o mercado. Vem pra cá, vem pro default. Vem pro default, é só pra você pegar a info. Tô de AWP, p***. Ué. AWP, AWP mercado. Tá, vou matar ele, calma. Mas vai sair janela. Caiu, saiu o pote. Voltas e voltas, apostas e apostas, arrombando as portas, escrevendo uma história. Calmo, tipo no clutch, eu rush, sonho no tipo Elon Musk. Pra quem duvida, fala fuck, jamais dependa de luck, love. Então me deixa acreditar.